esquerda. E aí, vê se atualizou. Pode crer, aquela bota ali, ó. Pode ser ele mesmo, hein, Joe. Esquerda, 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 esquerda. Vai, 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 vai. Pera, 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 pera. Direita, direita, então. Mais alguma? Ali, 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 ó. Ali é direita. Direita aqui? Direita, isso. Aqui, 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 ó. Aqui, aqui, ó. Olha os Mike aqui, ó. Pegou os caras, velho. Que da hora, mano. Regaço, Billy, filha da puta. Caralho, mano. Porra, esse cara deu pinote de nós, esse maldito, velho. Lá no carneiro, velho. Sério? Trombou nós, virou e pinote. Beleza, beleza, bom? Caralho, que da hora, mano. Parabéns. Da hora, velho. Pegaram, mano. E aí, Lução? Pegou os mano? Pegou, caralho, aqui, ó. Deixa eu falar, é o Santo André, né? Isso. Bingo, hein? É o cara. Não. Você qual arrumou o 060? Criativo. Positivo para a ciência da senhora da rede. Estou fazendo QTI à casa do nosso colega Gessimal mesmo para o DP, para reconhecimento. A princípio, tá batendo as características e as informações do indivíduo que atentou contra a vida dele. Nós vamos estar levando mesmo para fazer o reconhecimento, positivo? Ah, positivo, bom prosseguimento. Positivo, você conta, TKS. Ah, lembrando ainda que é a ocorrência que a Papa Mike pegou fazendo cerco com a equipe da Guarda Civil. É o mesmo indivíduo. É. Positivo, TKS pelo informe. Quer rever, Secom?